Eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre o livro A Floresta Sombria, do Xinxin Liu. Não sei se é assim que se pronuncia, porque o nome dele é em chinês. Esse aqui é o segundo livro da série O Problemas dos Três Corpos, e já dá pra perceber que esse aqui é bem mais grosso do que o primeiro, e esse aqui realmente tem muito mais história do que o primeiro, e eu particularmente gostei muito mais desse. E esse livro aqui, ele é a continuação não muito direta, digamos assim. O autor pega o que aconteceu no primeiro livro e meio que cria situações a partir daí, mas não necessariamente o livro começa da onde que o primeiro terminou. O primeiro livro, ele é mais uma coisa de construir um ambiente e realmente você ir se preparando para o que vai acontecer. Só acontece realmente alguma coisa muito grandiosa nesse primeiro livro, assim, lógico, não vou desmerecer a história do cara, mas só aconteceu mesmo na última página, que é quando você descobre que a Terra vai ser invadida por alienígenas, só que é só daqui a tipo 4, 5 séculos, então relaxa, que vai demorar muito tempo ainda pra chegar. Enquanto no primeiro livro você tá descobrindo o que são os Trissolarianos, nesse livro aqui a Terra tá se preparando pra guerra. E é uma coisa muito curiosa você pensar que a Terra tá se preparando hoje pra uma coisa que só vai acontecer em tipo 2400. E as pessoas não vão estar nem vivas, muito provavelmente. Mas, lógico, dentro desse livro aqui, o autor meio que tenta criar uma brecha pra isso, e ele fala sobre algumas técnicas de você hibernar, digamos assim. É, você meio que dorme, digamos assim, e você só acorda quando você quiser, ou seja, você pode dormir hoje e só acordar quando o mundo estiver em guerra. A primeira metade do livro é quando a Terra tá começando a realmente a tomar suas precauções pra entrar definitivamente em guerra, e a segunda metade do livro é quando faltam apenas 2 séculos, no caso se passaram 200 anos desde que eles descobriram sobre os Trissolarianos, e aí o mundo tá totalmente diferente. E esse daqui foi um dos melhores futuros que eu já li na minha vida, porque é muito real. Todas as coisas que acontecem aqui dentro são muito plausíveis, e a melhor coisa desse livro, desse homem que escreveu isso aqui, é que tudo o que ele escreve realmente tem um embasamento científico, e isso realmente pode acontecer. Então o futuro que tem aqui dentro pode acontecer, pelo menos eu acredito que sim, porque esse homem dá tantos detalhes de física e dessas coisas da vida, que eu acho que realmente essas coisas realmente existem. No final do livro, depois que passa-se os 2 séculos, como eu já disse, que tem esse salto temporal, rola que tem um certo plot twist, mas não é um plot twist, digamos assim, porque ao meu ver é um pouco previsível, e não foi tipo uma daquelas coisas que explodem a sua cabeça e você fica, meu Deus do céu, eu não imaginava que isso fosse acontecer. Então rola sim uma mudança de rumo na história, mas não é uma daquelas coisas catastróficas que você nunca imaginaria. E o que eu achei muito legal sim desse final é que ele mudou totalmente o rumo da história. Lógico, ainda vai falar sobre ETs, sobre a exploração solar, enfim, né, sobre o espaço. Digamos que o foco que a humanidade estava dando no começo do livro não é o mesmo foco que eles vão estar dando no final. Lógico, porque são 2 séculos diferentes, são sociedades diferentes e os humanos estão diferentes. E isso é muito legal. Ele meio que mudou os humanos de uma forma incrível, e ele não precisou descrever o que acontece entre, sei lá, 2018 e 2223. Ele não precisou descrever o que aconteceu ali, e ele só meio que vai pincelando, ah, rolou uma guerra, rolou um momento em que as pessoas ficaram muito tensas e coisas aconteceram, muitas pessoas morreram de fome, enfim, rola dessas que ele só vai jogando essas coisas no ar, e você realmente entende o que aconteceu, e é muito legal porque esse livro parece real, é muito plausível, e você parece que tá lendo um livro de história. E eu já estava muito ansioso pra ler esse livro, eu terminei com uma expectativa pro terceiro livro maior do que eu tinha começado, e agora eu tô muito ansioso pra descobrir como que esse cara vai terminar de escrever essa trilogia, e eu só tô com medo dele ir nessa de ir aumentando as páginas a cada livro, e o próximo livro ter tipo 800 páginas. Como esse livro é um livro chinês, eu acho que vai demorar um pouquinho também pra ser traduzido o terceiro livro. O primeiro livro saiu no ano passado, o segundo saiu esse ano. É um livro muito legal, muito incrível. Se você gosta de ficção científica, se você gosta de ETs, essas coisas maravilhosas assim, você vai amar essa história. E eu ainda tenho fé que um dia isso vai ser adaptado para o cinema. Para o cinema não, vai ser adaptado para a televisão, porque esse livro é tão denso que eu acho que se fosse pro cinema ia ficar muito superficial e não ia ter muita graça. Então, por favor, alguma emissora de TV,
compre os direitos desse livro e faça uma série que vai ser maravilhoso. Enfim, é isso. Essa foi a resenha de hoje. O livro é realmente muito maravilhoso. Eu acho que tudo que eu falei no primeiro livro continua valendo para esse. Só que a única diferença, efetivamente, que é muito clara entre o primeiro e o segundo, é que o primeiro livro se passa praticamente todo dentro da China. E nesse livro aqui, o foco são quatro pessoas que são meio que os salvadores da Terra. Eles vão ser encarregados de pensar em planos para combater os alienígenas, e cada um deles é de uma nacionalidade diferente, então você vai conhecendo a história de vários pontos de vista e de vários países, e isso não tira o brilho dessa série, que continua sim mostrando pontos de vista oriental e mostrando que outras histórias e pessoas continuam sendo maravilhosas, mesmo não sendo dos Estados Unidos ou então da Europa. Enfim, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!